do que é feita uma cidade. Vista de cima, é apenas um amontoado de ruas, casas, praças, escolas, hospitais. Um olhar mais próximo nos traz para um outro amontoado de pessoas e suas relações. Mas imagine o caos que seria se não houvesse uma organização social nessa concentração de tanta gente em um espaço urbano. É por isso que uma cidade também é feita de leis. São elas que estão por trás de cada tijolo de uma construção, cada árvore ou rampa nas calçadas, cada compra ou serviço que fazemos, cada passo que a gente dá. E a Câmara de João Pessoa é o lugar destinado à produção dessas regras no nosso município. Em 2022, nós comemoramos 75 anos de sua reabertura. Mas sua história começa muito antes, ainda no Brasil Colônia, e se confunde com o desenvolvimento da nossa cidade. Essa trajetória será contada em 12 episódios ao longo de 2023, na nova série da TV Câmara, João Pessoa, Cidade de Leis.